25 pra cima. Tá, eu tô 23, dois níveis eu vou pra cima. Pelo menos o verdinho essa mundo é atacou do verdinho, né? Não atacou não. Então. Cubis, mais conhecido como o mapa mais famoso desse jogo. E pelo menos meu, o bicho mais fraco desse jogo. O bicho mais merda. Merda é questão de habilidade, porque é questão de chatice e a poeira. Né? Tá, 10 gemas, muito obrigado. Uhum. Realmente vou tirar tempo, porque esse gema é muito bom. Oxi! Caraca, velho, eu tô com antigravidade, mano. Que legal. É 10 gemas, Miguel. Pô, eu peguei 10 gemas de novo. Miguel, eu tenho uma comigo, Miguel, que eu simplesmente fiquei sendo observado por olhos. E eu trouxe o bicho pra trás de mim. Só abrindo suas portinhas aqui. Porta, abre porta. Vamos agora ao fujo. Miguel. Eu peguei 800 moedas, um manequim e mais 10 gemas. Então spawnando a coelha, pá. Miguel, o bom é que eu peguei o manequim, o bom é que ele fica no meio do mapa e o bicho acha que é uma pessoa, vai nele achando que é uma pessoa. Coisa boa. Deixar o manequim jogado, depois. Ô, véi, tipo, a coelha spawna. Ah, maconha. Nossa, Miguel, você caída. Tô chegando. Ixi, o cara se forrou. Vem, ataca o manequim. Coelha burra. Escapa, ainda pulando. Ó, eu fico vendo um monte de vídeo no TikTok falando assim, ó. É tipo. aparece assim escrito mãe, aí aparece cadê minha casa, aí depois aparece a pessoa falando eu no navio do Neymar. Que viagem. Vamos balançar. Olha o Bandicoot. O Bandicoot mais só. Miguel, eu aprendi uma estratégia com a menina que eu vi fazendo esse negócio, que era assim, ó. Fazer negue. Ah, olha. Soprou. Agora eu vou ficar. Eu controlo a gravidade, meu corona não cai. Que viagem. Vini. Meu cabelo também não cai. O seu chapéu também não. Mas é porque você não é calvo. Se você botar um shampoo de queda, ele cai na hora. Olha a bola! Tá pouco. Isso foi eu jogando um macaco no chão. Legal. Ô Vini, eu vou comprar. A pessoa que tem mais nível nesse jogo tem nível 2, 246. A pessoa que tem mais fugas tem 3.173 fugas. E a pessoa que mais resgatou gente já resgatou 10.964 pessoas. E uma coisa legal, que a pessoa que resgatou mais gente é a segunda pessoa que mais pegou nível. Tem um monte de coisa legal, assim, tipo de UGC. Fazer isso com os bichos, dos monstros. Cadê o Yeti Amulete? A minha dele. Eu vou botar uma caixinha. Eu comprei um negócio chamado. Tá, acho que. É coca. Esse cave, né? Mas já foi no cursor. Ô Vini, olha o que eu tenho, um Yeti amulete. O Yeti fica atrás de mim agora.
E eu resisto a pé dele. A tua pensativa é a audácia de comprar com ele a amulete. Uhum. Legal. Afinal, eu não gosto de comprar esses amuletes aí. Aí. Eu vou querer comprar, acho que um do palhaço. O Castle é muito difícil de fazer. Vai, foi uma cagada que eu peguei nos últimos segundos, na última partida. Que eu o Castle é muito grande, é muito difícil. Pô, eu vou que eu uso. Peguei. Vai, eu uso também a capetinha. Mas a pior, o pior é o Yeti. O segundo pior é a coelhinha. Não, de chatice o pior é a coelhinha. Mas agora de dificuldade é o Yeti, por causa que ele tem poder especial. É, ô Vini, meu especial não me afeta mais se eu comprei um amuleto. É sério que ele faz isso? Sim, o amuleto faz que você resista o ataque do Yeti. Então, o ataque da coelha, por exemplo, se a coelha te bater, você não vai tomar dano, é isso? Eu acho que, tipo, ó, eu não sei, eu só entendi que o do Yeti é assim. Eu vou depois olhar. Se tiver como olhar, eu vou ver a descrição do vídeo se tiver como olhar. Tem como olhar? Vou assinar lá no lobby. Eu tô procurando só chave, porque é uma coisa chata. É. Pra que não tem chave, e invocar a coelha. Amém! Invocos. Isso é do crack, velho. Do crack. Achei a chave. Achei a chave. Tá lá. Tô subindo. Tentar o mais rápido possível. Mano, Teddy Bolo. Eu já tô finalmente de. Eu peguei dinheiro pra o que eu queria, Miguel. Não, mas eu também tenho esse negócio. Vai. Tem que subir. Rápido. Se não me engano, não. Tem que ver esses amuletos aí. Vamos escrever. Ô, capeta de coelha! E de onde que veio os amuletos? Peraí, deixa eu escapar aqui. Acabar a partida. Onde é que esses merdes estão? Ah, tá! Aqui, ó. Você pode comprar um robô com 50 gemas. Tô vendo aqui. Vini, onde é que fica essas escadas, mano? Ah, Miguel! Entendi, Miguel. Os amuletos dos bichos, Miguel, eles só querem. Miguel, eu não sei quanto você pode usar, mas Miguel, é um negócio tipo bem normalzinho, Miguel. Quando é todo, você compra por 50 gemas ou 5 robux. A única coisa que ele faz, Miguel, é que você pode resistir a um ataque do bicho. A merda da escada. Achei. Miguel, ferrou, não vai dar tempo. Rola. Tá gravando, Miguel? Paola, velho. Ela tá gravando, cara. Aqui, ó. Pô, velho, quando eu consigo achar a escada, você também me ignorou quando eu falei. Ainda bem que não vai sair, Miguel. Ainda bem. Quê? Não, ele entrou no server, mas ele falou já volto. Vai, ignora, vai. Ignora ele, ignora ele, ignora, só ignora. Tá ouvindo ainda? Ah, ele tem um negócio de olho, eu já começo a partir usando 5 deles. Vini, se ele ligar, você não atende, tá? É,
ainda tá ouvindo? Tá. Porra, ele tá ligando. É problema dele se ele não quer mais jogar Roblox. Você é bom. Eu não sei porquê. Ele entrou, meu Deus, que ele vai jogar com ele. Eu não sei porquê. Problema dele. Tá chato. Ignora, ignora. Eu vou entrar no armário aqui. Cadê o negócio? Se eu perder a minha coroa, cara, eu vou ficar bravo. Gorabe, espero que venha logo a saída. Colei. Eu peguei a porta de polimento.